com a torcida no Mineirinho. Kaká chegou primeiro, foi parado pelas crianças, posou para fotos e falou sobre a importância de participar da campanha. Isso é uma forma de estar ajudando, de estar colaborando, porque realmente é triste você ver crianças na rua, sendo que ela poderia estar praticando algum esporte, estudando, fazendo alguma coisa assim. Então eu fico muito contente. O nadador Gustavo Borges também marcou presença e deu seu recado. O esporte sempre foi aí carro-chefe em tirar crianças da rua, também ajuda bastante na personalidade de cada criança, no treinamento, na força de vontade, dedicação, disciplina, além de tudo. Então acho que é uma boa união. Quando o fenômeno apareceu, perseguição. Todo mundo andando atrás de Ronaldinho. O jogador deu uma olhada no script e recebeu as últimas instruções do diretor Aloysio Legei. É melhor poder participar, passar a mensagem de coisa boa. É bom a gente participar e o importante é o pessoal de casa que participa. O Mineirinho se coloriu de verde e amarelo para receber os pentacampeões. Encontro de Ronaldinho, Galvão Bueno, Kaká e Ivete Sangalo foi como reviver o Penta. Você ainda pode fazer doações para o Criança Esperança.